atenção, você que está concluindo o ensino médio e já está pensando que curso superior cursar. Amanhã acontece o maior festival universitário de Alagoas para te ajudar nessa escolha. Mailson Franklin conta mais pra gente. Olá, estamos na Unima, o Centro Universitário de Maceió, em Cruz das Almas, no local onde vai acontecer o Festival Universitário. Acontece amanhã, sábado, dia 30 de setembro. Movimentação aqui de universitários, conversar aqui com a Camila Alcides, organizadora desse festival. É o primeiro que a Unima realiza? É isso aí, Mailson. É a primeira edição do AFestival, que vai trazer um novo projeto para os alunos que vão prestar vestibular, estão pensando em vir para a faculdade em 2024. E aí, com o objetivo de trazer esse momento que ele seja mais leve para os alunos, principalmente do ensino médio, a gente resolveu transformar o evento em um grande festival. E por isso a ideia do AFestival. Então, é um dia de programação, um dia muito leve, um dia com muita descontração também para os meninos, para eles passarem por essa transição da forma mais leve possível e consigam fazer a sua escolha para ano que vem estar aqui na faculdade. Camila, como é que vai acontecer a programação do festival? Amanhã, a partir das 8 horas, a gente vai estar aqui, já com a concentração aqui onde vocês já estão vendo. Aqui a gente vai direcionar os alunos para as oficinas dos cursos, oficinas práticas. Os alunos vão poder entrar no laboratório e botar mesmo a mão na massa, né, na prática dos cursos. E também vamos ter um palco principal com atrações, bandas renomadas aqui do estado, pessoal de cursinho fera fazendo bate-papo com esses meninos, e o dia inteiro nos nossos auditórios vamos ter aulão preparatório com os professores e cursinhos também de isoladas aqui do estado. A partir das 8 da manhã, inscrições gratuitas, é só fazer a inscrição lá no nosso site, unima.afia.com.br/afestival, ou fazer o credenciamento aqui quando chegar no evento. Ok, Camila, muito obrigado. Atenção você estudante, você universitário, você que está se preparando para o Enem, que vai acontecer agora em novembro. Aproveita esse festival universitário que vai ser imperdível aqui na Unima em Cruz das Almas. Voltamos ao estúdio, é com você.